E aí, minha gente, aqui é a Lídia Moura e você está na ClickSound. E hoje vou mostrar para vocês 7 acessórios automotivos super baratos para você deixar o seu carro mais bonito e mais confortável. E aproveita e deixa o seu like, compartilha o vídeo e se inscreve no nosso canal. Sem mais, agora eu vou mostrar para vocês a lista que eu fiz de acessórios para você poder deixar o seu carro top e sem gastar muito, é claro. Número 1. Gente, esse aqui, o número 1, é o nosso sensor de estacionamento. Sensor de estacionamento para a sua segurança, né, gente? Aqui a gente tem 4 sensores que você vai instalar no para-choque do seu carro. E vem com uma telinha, e essa telinha vai te avisar a distância que você está de algum carro, ou do cachorro, de uma criança, da parede, de qualquer lugar, para você não bater, não é isso, gente? Então, esse sensor de estacionamento é para a sua segurança, bom demais. Número 2. Esse acessório número 2, gente, é o seguinte, é o infla-pneu. Para você que está na estrada e de repente vem aquele furinho, sabe, gente? Você passa em cima de alguma coisa e fura o seu pneu, isso aqui vai te salvar. Infla-pneu vai te salvar. Por quê? Porque ele vai encher o seu pneu ou ele vai dar uma segurada naquele furinho para você conseguir chegar em algum lugar para trocar o seu pneu. Então isso aqui é muito para sua segurança, vale muito a pena. Número 3. Gente, esse aqui da minha lista, o número 3, é o apoio de braço. Eu escolhi ele porque eu acho muito interessante, porque além dele te dar um pouco mais de conforto para você apoiar o seu braço, ainda você pode guardar algumas coisas. Então você de repente põe o seu celular, guarda objetos que às vezes fica espalhado pelo carro. Então eu acho isso muito legal, gente. Olha aí, tá vendo? Então esse item foi o 3º da minha lista. E para você que quer saber um pouquinho mais sobre ele, já tem um vídeo que a Marina fez no card, então vai lá e veja o vídeo desse nosso apoio de braço. Número 4. E no meu objeto aqui do número 4 é uma soleira de porta, gente. Soleira de porta para quê? Quais são as funções da soleira? É para proteger, para não arranhar, para não danificar, né, a sua porta. Ele é antiderrapante e também deixa o seu carro mais bonito. Que inclusive nós temos modelos universais e temos também aqui os nossos modelos mais chiques, né, gente? Que são os modelos personalizados. Inclusive nós também já temos vídeo que o RD fez, tá aqui no nosso card. Então dá uma olhadinha lá que vai valer a pena, que tá fazendo a instalação desse nosso modelo aqui universal. Então dá uma olhadinha lá no nosso vídeo que tá top demais. Número 5. Gente, o meu item aqui do número 5 é o cabo de emergência, mais conhecido como cabo de chupeta. Mas não vai ficar emocionado não, meu amor, porque esse cabo aqui, ele funciona da seguinte maneira. Você não, né? O seu carro, que acabou totalmente a bateria, você vai salvar o seu carro como? Com esse cabo de emergência. E isso vai evitar de você dar aquele tranco no carro, né? Nós temos o cabo de 200 amperes, que serve para carro de passeio. Temos também de 400 amperes para caminhonetes. E temos também de 600 amperes, que serve também para caminhão. Número 6. Gente, esse aqui, o meu 6º item, é o multímetro, para aquelas pessoas que já são mais cuidadosas, que são mais curiosas, aquelas pessoas que gostam de fuçar, né? Vamos falar a palavra, gosta de fuçar no seu carro. Esse aqui é o aparelho certo, vai te ajudar a você descobrir o polo negativo, o polo positivo, vai te ajudar também a detectar problemas de corrente e muito mais. Número 7. Ué, cadê, produção? Ah, gente, não é, porque o 7 já tá aqui do meu lado. O 7 é o sem parar, que o sem parar não pode ficar de fora, né, gente? Porque o sem parar você vai usar nas estradas, nos estacionamentos, nos postos de gasolinas e também no McDonald's. Então, você não pode ficar
sem o Sem Parar, porque vale muito a pena. E esse é o meu 7º item aí pra vocês. E ó, inclusive eu fiz também um vídeo falando super do Sem Parar. Então, você que ainda não viu, dá uma olhadinha lá no nosso card e olha o nosso vídeo do Sem Parar, que ficou sensacional, gente. É isso aí. E pra você que gostou aqui dos meus 7 acessórios automotivos, já comenta, curte aqui e se inscreve no nosso canal. E para você que tem alguma ideia top de acessórios também, de uma lista de acessórios, pode comentar aqui pra gente e converse com a gente nas redes sociais, que tá sensacional. Tenho certeza que você vai curtir e vai amar. Clique Sound, a entrega mais rápida do Brasil. Ridículo. Ai, eu gostei desse negócio. Ficou tipo, tá ligado? Ficou legal, gostei.